Entrando agora na Praça dos Cinemas, Leicester Square. Tô ouvindo uma gritaria aí. Som do caralho, né? Aqui, como dá pra ver, nós temos o McDonald's. E ali nós temos uma casa de carne chamada Angus Steak House Angus. Então nós vamos ver o que está rolando na praça. Pode ser que seja um gospel. Aí, vê a Londres aí, ó, que é um ticket pro teatro. Eu acho que é perder tempo, vai lá e compra. Eu acho que é gospel. Ó, a praça tá bacana hoje. Praça agitada. Passadinha no Charlie Chaplin ali, vou dar tchau pra ele. Bye bye Chaplin. See you sometime. Que é isso? E ali a gente vê umas freiras estranhas, né? É freira por tudo que é lugar, né? Tem coisa a ver com a igreja. Vamos fazer um geral ali,